E aí, galerinha, voltamos. Olha o Furlane aqui de novo, na nossa Furlane Motos, para mais um PDO noturno. É isso aí, noturno. É, noturno. Bom, pezerzinha da revisão geral, já vou montar o motor dela, que o restante já tá no jeito. Já tá pronto, tá? Vou mostrar para vocês aqui, ó. Pezerzinha, caixa de direção já foi tirada, já foi lubrificada, bonitinha. Tá no outro pedaço do outro vídeo. Foi substituído o pneu traseiro. É. Ganhou um pneuzinho novinho. Zero bala. Espelhinho do bicho. Ai, eu até arrepia de passar a mão. Bom, vou mostrar aqui pra vocês também, ó. Agora, a parte que eu vivo falando pra vocês. Não é porque é uma moto com pouca quilometragem, que só rodou dentro da cidade, que não precisa de manutenção. As novas ferramentas estão chegando agora. Fiz mais um pedido de ferramental. Tá vindo novas ferramentas, novas coisinhas pra entrar nos PDOs futuros, ok? Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Opa, a mão é assim mesmo. Disco traseiro totalmente retificado, ó. Na luz do dia fica mais bonito mostrar ele. Totalmente retificado, sem um risco, ok? E aqui, ó, fluido do freio dele, escuro. Eu vou chamar a atenção de vocês, espero que a câmera dê pra ver. Porque a olho nu, dá pra ver. Olha a borra que tem ali no fundo, essa parte mais escura. É fluido de freio já contaminado. Espero que vocês estejam podendo ver na parte baixa aqui, ó. Uma coloração meio dourada, meio azulada. Não a dourada, meio azulada. Tá vendo que tá em destaque na imagem? Isso é contaminação. Fluido já deu tudo que tinha que dar e mais um pouquinho. Então agora eu vou substituir ele. Vou substituir ele. A Marcelinha tá ali. Minha princesa, né, amor? Isso aí, amor. Marcela assistindo agora. Vou mostrar pra vocês o cabeçote. Beleza? Olha o cabeçote dela aqui, ó. Câmara de combustão. Será que tá limpa? Eu acho que tá limpa essa câmara. É, eu acho que a câmara de combustão tá limpinha. As válvulas. Cabeçote já devidamente limpo, higienizado aqui, ok? Vamos pro motor dele que tá na bancada, que eu já vou fechar o cabeçote. Já fechei todo o restante do motor dela. Tudo com juntas originais e amarra. Essa daqui é a junta do cabeçote dela, tá? Não monto o motor com junta paralela, não gosto. Não me interessa. Cada um tem uma opinião. E volto a frisar, cada um tem uma opinião. Mas eu não gosto de montar com junta paralela. Não é muito a minha praia, tá? Não gosto. A não ser que o proprietário bata pra ele e fala, não, eu quero, por uma questão de contenção de custo. Maravilha, de qualquer jeito você vai assinar um termo de responsabilidade, se garantindo que você quis uma peça paralela e não uma original Yamaha. No caso, Yamaha ou Honda. Se for original Honda, Kawasaki, Suzuki, por aí vai, tá? Mas eu não monto, eu prefiro as original, tá? Vou mostrar pra vocês aqui agora, ó. Pistão. Será que tá limpo também o pistão dela? Ó o pistãozinho da danada. Oi, até arrepia, só de passar a mão. Oi, rapaz do céu. Tô carregado de eletricidade estática. Beleza? Esse é o pistãozinho dela. Essa parte aqui que tá suja, vocês podem ver que não é da junta. Tá? Aqui onde tinha um vazamentinho de óleo. Tá? Então, eu não vou ficar perdendo muito tempo com isso daqui não, tá? Porque não tá na junta. Porque a hora que for lavar, como eu faço a limpeza das motos e faço bem feitinho, como vocês podem ver, isso aqui eu tiro tudo. Então, não vou ficar perdendo meu tempo com isso aqui agora não, tá? Então, phaserzinho aqui, daqui a pouco eu vou já pôr o motor no quadro. Chamo vocês e vou substituir a parte do fluido do freio dela, ok? Bom, galera, gostou dos nossos vídeos? Gostou dos meus vídeos? Dá um likezinho aí, dá um joinha. Se inscreva aqui no nosso canal do YouTube. Na descrição tem o nosso endereço, a nossa fanpage no Facebook. Tá? Dá um pulinho lá, nos compartilha, nos siga. Ok? Bom, galera, então vamos por aqui e eu vou indo. Vamos ficando por aqui. Eu vou indo.
E aí, galerinha, belezinha? Bom dia! Olha eu furlando aqui no nosso Furlane Motos mais uma vez, ok? Vamos fazer um pedalzinho aqui, ó, da Fazer, terminando ela. Revisão geral, agora a parte da frente, tá? E eu vou chamar a atenção pra vocês do que eu já venho falando há muito tempo. Uma moto com 20 mil quilômetros rodados. E a galera acha que não precisa, sabe, manutenção é só trocar óleo e filtro. Ai, que engano, né? Como vocês viram nos outros vídeos. Vou mostrar a caixa de direção dela, como tá seca. Vamos ver? Olha aqui a caixa de direção dela. Sequinha. Tá vendo? A graxa vai envelhecendo, galera. Vai ficando dura, vai perdendo as propriedades dela. É, não é legal não. Vamos mostrar agora o colar. Vou mostrar o colar pra vocês. Olha o colarzinho de esfera dela. Não tem grade. Ela já tava dando aqueles piquezinho. É. Deixa eu me notar pra lá. Olha o outro. Aí, ó. Tá numa situação complicadíssima, né? Bom, isso é a caixa como um todo. Suspensão já tem fluido trocado. Vela de ignição. Opa! Vela de ignição nova. Nossa, que isso? Tô ficando fraquinho, gente. Vela de ignição nova. Juntas originais. Óleo. Filtro. Como já fui mostrando nela, tá? Então, vou adiantar logo aqui pra terminar ela, pra poder estar entregando pro proprietário daqui a pouco, ok? Mas fica a dica, tá? Sempre que você for comprar uma moto, tá? Sempre que você for comprar uma moto, pô, ela tem baixa quilometragem. Fazer manutenção em concessionário. Que engano. Que engano, gente. É terrível. Eu tô ouvindo até uma musiquinha que eu tô apaixonado hoje. O barato hoje tá louco. Mas não deixe de fazer a manutenção, tá? Porque se estragar uma pista dessa daqui de rolamentos por causa de falta de manutenção e lubrificação, é uma piada de muito mau gosto, ok? Bom, o disco dela eu tô levando. Vou fazer a retífica dele agora. Beleza? Olha o disquinho da Bruta. Olha cada riscão que ele tem. E depois eu chamo vocês pra ver o restante de como é que a coisa ficou. Tá bom? Bom, então vamos agilizar, vamos terminar, porque senão não vai acabar, não vai rolar. Beleza? É isso aí, então vamos lá. Vamos lá, vamos fazer o trem acontecer. E aí depois eu vou mostrar pra vocês de novo, beleza? Então tá ok, galera. Depois eu chamo vocês. Nossa.